espaço público é constantemente produzido por quem faz uso do que é seu, se sente pertencido ao que é criado, moldado mediante as necessidades de quem vive os desdobramentos de uma sociedade. Assim é, já desde antes, nos tempos da Grécia clássica, decisões eram feitas de maneira democrática nas praças que eram ágoras, onde se discutia os rumos e estratégias que a cidade tomaria. A convivência é o que conta, uma cota, isso é verdade. A essência é contida na vida em comunidade. O espaço público é o elemento que desenha essa paisagem paralela à arquitetura e à multiculturalidade, claro. O espaço público é constantemente produzido por quem faz uso do que é seu, se sente pertencido ao que é criado, moldado mediante as necessidades de quem vive os desdobramentos de uma sociedade. Assim é, já desde antes, nos tempos da Grécia clássica, decisões eram feitas de maneira democrática nas praças que eram ágoras, onde se discutia os rumos e estratégias que a cidade tomaria. A convivência é o que conta, uma cota, isso é verdade. A essência é contida na vida em comunidade. O espaço público é o elemento que desenha essa paisagem paralela, arquitetura e a multiculturalidade, claro.